joke with Tricia was, you know, when she was telling me about there was this car, this bus that nearly knocked her, and then there was another story. E o que era engraçado dessa história é que ela falava do carro e do ônibus. And then I started saying, at that time your head was in the shark's mouth. Então, eu falei com ela que naquela época sua cabeça estava dentro da boca do tubarão. But the shark sneezed and just in time to rescue her. Mas o tubarão espirrou bem na hora e você não foi prejudicada. It became a big joke and it's taken a long time for her to give her testimony. Thanks, Tricia. Virou uma piada, mas demorou muito para ela vir aqui dar o testemunho, mas muito obrigada. Sometimes a pastor just has to insist that you give your Às vezes o pastor tem que insistir. All the polite asking was getting me nowhere. Porque às vezes só pedir educadamente não ajuda. Amen. Carol, if you put up the first verse, please. Pode mostrar o primeiro verso. Se somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. I wonder, does anybody remember what I spoke about last Saturday night? Alguém aqui lembra do que eu falei no sábado passado? There's no prize, but I just wonder. Teria um prêmio, mas eu estou perguntando para vocês. Alguém lembra? That's great. There is a video on the website if you want to watch. Tem vídeo lá no site. Sophie, you want to answer? Sobre Jacó. That's my daughter. Susie, you remember too? Yeah, we spoke about the promises of God. Então nós falamos sobre as promessas de Deus. That no matter how many promises God has made, não importa quantas promessas Deus fez, they are all yes and amen in Christ Jesus. Elas são todas sim e amém no Senhor Jesus. That's how we started, and then we looked at the life of Jacob. Foi assim que a gente começou, então nós começamos a falar da vida de Jacó. And how God kept His promise. E como Deus cumpriu suas promessas na vida dele. So again, it's part 2 of that message. Então, a segunda parte da mensagem do sábado passado. First, we look at the character of God. Primeiro nós vamos ver a personalidade de Deus. And then we will see how it worked out in the life of Jacob. Então vamos ver como funcionou na vida de Jacó. Amen. Because Jacob was a man just like us. Porque Jacó era um homem como nós. He was a sinner just like us. Era um pecador como nós. And he failed God many times. Ele falhou muitas vezes com Deus. But God never failed him. Mas Deus nunca falhou com ele. And that is our God. Esse é o nosso Deus. Amen. Lara, just repeat this verse, please. Se somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Amen. It starts by saying, if we believe not. O verso começa com se formos infiéis, se somos infiéis. In other words, if there are times in your life when you lack faith. Em outras palavras, se existem momentos na sua vida que você não tem fé. And you know from your own experience, and I know from my own experience, that this is true. There are many times that we lack faith. E você sabe que existem muitos momentos na sua vida que você não tem fé o suficiente. But what happens? Mas o que acontece? Even if we lack faith, mesmo se nós não tivermos fé, God stays faithful. Deus é fiel. He stays faithful. Ele é fiel. He stays trustworthy. Deus continua confiável. Because he cannot deny himself. Porque ele não nega a si mesmo. He cannot contradict himself. Porque ele não se contradiz. He cannot say one thing. Deus não pode dizer uma coisa and do another. E fazer uma coisa diferente. He stays faithful. Ele continua fiel. Even if you are not faithful. Mesmo se você não for fiel. He stays faithful. Ele continua fiel. This is tremendous. This is a tremendous truth for every believer to learn. Essa é uma verdade tremenda para que todos os cristãos aprendam. It makes your prayers powerful. Porque isso faz com que suas orações sejam poderosas. When you know you're going to a God who never contradicts himself.
Quando você fala com Deus que nunca se contradiz. who never goes against what he has said. Que nunca fala contra o que ele falou no passado. God stays faithful. Deus permanece fiel. Even if you don't believe, Mesmo que você não he acredite. stays faithful. Ele continua fiel. Because he's God. Porque ele é Deus. He doesn't change. Ele não He muda. cannot change. Ele não pode mudar. How could God change? Como Deus poderia mudar? Because if he could change, he would not be God. Se ele pudesse mudar, ele não seria Deus. God cannot improve. Deus não pode melhorar. He stays the same. Ele permanece o He's mesmo. always been the same. Ele sempre permanece o He mesmo. never Ele changes. nunca mudou. And what he's put in his word O que ele tem dito na sua palavra is supported by his character. é caráter. suportado pelo seu caráter. In other words, you might have a relationship with somebody. Em outras palavras, você pode, por exemplo, ter um relacionamento It com could be alguém. a friend. Pode ser um amigo. And you learn Então você aprende that when this person says yes, que quando essa pessoa fala sim, they mean yes. ela quer dizer sim. When they say no, Quando ele fala não, they mean no. ele quer dizer não. Their character supports what they say. Então a personalidade O caráter dele mostra, confirma o que eles o falam. caráter confirma o que ele fala. If they promise to do something, Se eles prometem fazer alguma coisa, they do it eles fazem because of their character. por causa do caráter. In English we say their word is their bond. No inglês a gente fala que a palavra é os seus ossos, são os seus ossos. God is like that. Deus é desse jeito. He never contradicts himself. Ele nunca se contradiz. What he says, O que ele fala, what he o promised, que ele promete, is supported by his character. é afirmado pelo seu caráter. So his word Então a sua palavra and his character e o seu caráter are one. são um só. When it says he stays faithful, Quando fala que Deus permanece fiel, it means he never changes. ele quer dizer que ele nunca muda. He's always trustworthy. Ele sempre é confiável. He never contradicts himself. Ele nunca se contradiz. His word Sua palavra is true. é verdade. Let God be true Deixe Deus ser verdade. and every man a liar. E todo homem uma mentira, Let mentiroso. God be true Deixe Deus ser verdade. and every man a liar. Amém. Todo homem mentiroso. Brother, sister, if you're going to learn one thing tonight, Irmãos e irmãos, se vocês aprenderem uma coisa nessa noite, is that you can trust what God has said. vai ser que você pode confiar no que Deus fala. Even if you don't believe it, Mesmo se você não acreditar. he stays faithful Ele continua fiel, because he cannot contradict himself. porque Deus não pode se contradizer. What he says O que ele fala is true. é verdade. It will never change Ele nunca muda, because he will never change. porque ele nunca muda. Amen. Next verse, Carmen. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Amen. We're speaking about God being faithful. Nós estamos falando sobre Deus ser fiel. Let us take an example. Vamos falar de um exemplo. This is only for Christians. Isso é apenas para cristãos. Only for those who've been saved by the Lord Jesus Para Christ. aqueles que foram salvos por Jesus Cristo. Only for those who are indwelt by the Holy Spirit of God. Para aqueles que habitam com o Espírito Santo de Deus. If Se nós Christians, cristãos, confess our sins to God, confessamos os nossos pecados a Deus, He is faithful. Ele é fiel, He will never change. Ele nunca muda, He will never change. Ele nunca vai mudar, He is trustworthy. Ele é confiável. If you confess your Se sins, você confessar os seus pecados, He is faithful to forgive you. Ele é fiel para te perdoar. He must forgive you. Ele vai te perdoar. He is bound to forgive you Ele vai te perdoar. because He cannot contradict Himself. Porque Ele não se contradiz. He cannot deny Ele Himself. não pode se negar. He has promised this to all Christians. Ele tem promessas para todos os cristãos. If we confess our Se sins, nós confessarmos os nossos pecados, He is faithful. Ele é fiel. He is faithful. Ele é fiel. And if God would not forgive a Christian
sins, E se Deus não perdoasse os pecados de um cristão, He would not be faithful, ele não seria fiel. because He has promised it Porque ele prometeu to all who receive Jesus Christ as their Savior. para todos que receberam Jesus Cristo como Salvador, All of their sins todos os pecados will be forgiven serão perdoados. if we confess our Se sins nós confessarmos os nossos pecados, to God. tudo para Deus. He is faithful. Ele é fiel. Brother and sister, Irmãos e irmãs, for 35 years, por 45 anos, I have stood upon this verse. eu tenho confiado nesse verso. It has never let me down. E nunca me decepcionei. I know I'm forgiven. Eu sei do seu perdão. I know I'm forgiven. Eu sou perdoado. I don't think it. Eu não acho. I don't hope it. Eu não espero que. I know I'm forgiven. Sei que eu sou perdoado. Because He is faithful. Porque Ele é fiel. Even if you do not believe, Mesmo que você não acredite, He stays faithful. Ele é fiel. Because Jesus Christ died in your place. Porque Jesus Cristo morreu no seu lugar. And all of your sins E todos os seus pecados were placed on Him. ficaram sobre Ele. And God punished Him E Deus o puniu. for every sin you have ever committed, Todos os pecados que você já cometeu. or every sin you will ever commit. Todos os pecados que você ainda vai cometer. All of your sins. Todos os seus pecados. All of your Todos os sins. seus pecados. Wonderful Savior. Maravilhoso Salvador. Full salvation. Salvação completa. Because He is faithful. Porque Ele é fiel. Amen? Amém. If we just, Lara, just repeat it, please. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Amen. Sometimes the devil gets a Christian Às vezes o diabo pega um cristão and begins to condemn them. e começa a condená-lo. And they feel so condemned. E eles se sentem tão condenados They know they've sinned. porque ele sabe que ele pecou. They're ashamed of their sins. Ele tem vergonha do pecado. They're miserable. Se sente muito mal. The devil says, don't go to that meeting. E o diabo fala com aquele cristão, não vai para a There's igreja. no point in reading your Bible Não anymore. adianta você ler a Bíblia mais. There's no point in praying. Não adianta você orar. Leave the Christians. Deixa pra lá. Go into the world. Vai para o mundo. And he condemns. E ele condena. But, brother, Mas irmão, sister, irmã, God is faithful Deus é to fiel forgive you. para te To perdoar. forgive you. Para te perdoar. Tonight, Hoje, hoje, you can be forgiven. você pode ser He perdoado. is faithful. Porque Ele é He fiel. is faithful. Deus é He fiel. never Ele contradicts nunca se himself. contradiz. Never. Nunca. Even if you do not believe, Mesmo que você não seja fiel, he stays faithful. Ele é fiel. Amen. Next Amém. verse, please. Não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens, e Deus é fiel. Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. Mas quando forem tentados, Ele mesmo providenciará um escape para que o possam suportar. What you're experiencing O que você está vivendo has happened to other believers. já aconteceu com outros cristãos. Although you feel you're on your own, Mesmo que você se sinta sozinho. what you've experienced has happened to other believers. Já aconteceu com outros cristãos. You are not unique. Você não é único nessa situação. It has happened to somebody else. Já aconteceu com outra pessoa. And the temptations E as tentações, and the tests os testes, come to all believers, vêm para todos os cristãos. brothers and sisters in Christ. Irmãos e irmãs em Cristo. They all experience similar things. Todos os crentes eles já viveram coisas similares. But God is faithful. Mas Deus é fiel. God is faithful. Deus é fiel. Let God put hope in your heart tonight. Deus coloca esperança no seu coração God esta is noite. faithful. Deus é fiel. And He will not give you a test that's going to crush you. Ele não vai te dar uma batalha que vai te destruir. He will not give you a temptation that you cannot be victorious Não over. vai te dar uma tentação que você não consiga resistir. God is faithful. Deus é fiel. God is faithful. Deus é fiel. And there's a way of escape, brother. E tem There's a way to escape.
tem um jeito de escapar. God will provide it. Deus vai te He prover. always provides Ele it. sempre provê. God is faithful. Deus é fiel. He never contradicts Ele himself. nunca se contradiz. That's our God. Esse é o nosso Deus. You can trust him. Você pode confiar. You can trust Você him. pode confiar. I don't know what you're facing, Eu não sei o que está acontecendo na sua vida. but I know you can trust God. Mas eu Aleluia. sei que você pode confiar I know em Deus. that. Eu sei. For 35 years, Por I have 35 proved anos. God is Eu faithful. provei que Deus é fiel. God is faithful. Deus é fiel. Amen. Amém. Amen. I was reading my old pastor's testimony. Eu estava lendo o testemunho. Ah, tá. Eu estava lendo o testemunho do meu antigo pastor. He's over 80 years of age. Ele tem mais de 80 anos. He's been a Christian for 65 years. Ele é um crente, ele é cristão por 65 anos. 65 years. 65 anos. And at the end of the 65 E years, no final desses 65 anos, his testimony is, o testemunho dele God is faithful. é que Deus é fiel. He has suffered, Ele sofreu, but he's always found God to be faithful. mas ele sempre provou que Deus é fiel. God has always provided for him. Deus proveu todas as coisas para ele. God has always helped him. Deus sempre ajudou. God Deus is faithful. é fiel. Your God O seu Deus is faithful. é fiel. He wants you to trust him. Ele quer que você confie nele. Amen. Amém. Come. Estou com você e cuidarei de você aonde quer que vá. E eu o trarei de volta a esta terra. Não o deixarei enquanto não fizer o que lhe prometi. Amém. Amém. Amen. Somebody put this verse up on Facebook yesterday, Alguém colocou esse verso, postou esse verso no Facebook ontem. but I don't think the person is here tonight. Acho que a pessoa não está aqui hoje, Amen. But I was very happy to see that, mas eu fiquei muito feliz em ver esse verso lá. because I am believing that that person was here last Saturday night. Porque eu acredito que essa pessoa estava aqui no sábado passado. Maybe I'm wrong, but I think she was. Talvez eu esteja errado, mas eu acho que ela estava. This is the promise God gave to Jacob as a young man. Essa é a promessa que Deus deu a Jacó quando ele era jovem. He said, I am with you Ele disse, eu estou com você, wherever you go. onde quer que você vá, I'll watch over you eu vou cuidar de você and I won't leave you e eu nunca vou te deixar. until I have done what I promised you. Eu não vou te deixar até eu cumprir minha promessa na sua vida. It was such a wonderful promise Uma promessa tão maravilhosa, given to a young man dada a um homem jovem who was leaving his parents' home, que estava saindo de casa, leaving his country, saindo do seu país, going to an unknown country, indo para um país who desconhecido, had no idea what the future held, e ele não sabia o que ia acontecer no futuro, and God gave that e promise. Deus deu essa promessa. But it's a promise that God can give to you, Mas é uma promessa que Deus pode dar a você, because Jacob's God is your God. porque o Deus de Jacó é o seu Deus. He said he wouldn't leave him until he had done what he had promised. Ele falou que não deixaria até cumprir a sua promessa na vida dele. So last week we saw some of the situations Jacob was in. E na semana passada nós vimos algumas situações que Jacó enfrentou. So let's continue, let's look at something else that happened to Vamos Jacob. continuar e vamos ver outras situações. Deus disse a Jacó: suba a Betel e se estabeleça lá, e faça um altar ao Deus que lhe apareceu quando você fugia de seu irmão Esaú. Disse, pois, Jacó aos de sua casa e a todos os que estavam com eles: livrem-se dos deuses estrangeiros que estão entre vocês, purifiquem-se e troquem de roupa. Venham, vamos subir a Betel, onde farei um altar ao Deus que me ouviu no dia da minha angústia e que tem estado comigo por onde tenho andado. Amen. He said to his household, get rid of the foreign gods Ele falou para Israel para jogar fora os deuses and purify yourselves, e se purificar. because they were going to meet with God. Eles iam se encontrar com Deus. And when you're going to meet with God, Quando você vai se encontrar com you Deus, should prepare yourself. você tem que se preparar. Often in church history,
é muito comum na história da igreja. when God is going to do something special Quando Deus vai fazer algo especial in a church, em uma igreja, in a city, numa cidade, in a country, num país, the people prepare as themselves. pessoas se preparam. And I feel Sila people should begin to prepare yourselves E eu sinto que as pessoas do Silo devem começar a se preparar for what God is going to do. Amém. para o que Deus vai fazer. Get rid of the foreign gods. Se livrem dos deuses estrangeiros. Purify Se yourselves. purifiquem. God is holy. Deus é santo. If you want to meet with Him, Se você quer se encontrar com Ele, prepare yourself. se prepare. He said, we're going to go up, we're going to build an altar to God who answered me in the day of my distress. Eu vou subir e fazer um altar para Deus que me respondeu no dia da minha aflição. And has been with me wherever I have gone. Que esteve comigo onde quer que eu fosse. Is this your testimony? Esse é o seu testemunho. Did He answer you in the day of your distress? Deus te respondeu no seu dia de angústia. Has He been with you wherever you have gone? Deus tem estado com você onde quer que você vá. Then you should build an altar of praise to Him. Então você deve construir um altar de glorificação ao Senhor. You should set up an altar in your heart Você tem que construir um altar no seu coração. and praise your God E glorificar o seu who Deus, has been so good to you, que tem sido tão bom com você. who has been with you wherever you have Tem gone. sido com você em todos os lugares que você vai. Amen. Continue, Carl. Então entregaram a Jacó todos os deuses estrangeiros que possuíam e os brincos que usavam nas orelhas. E Jacó os enterrou ao pé da grande árvore, próximo a Siquém. Quando eles partiram, o terror de Deus caiu de tal maneira sobre as cidades ao redor que ninguém ousou perseguir os filhos de Jacó. You see, in that last verse, on their journey, Você vê que no último verso, God- durante a jornada, God put a special protection around them, Deus colocou uma proteção especial ao redor deles, around Jacob, ao redor de Jacó, so that nobody pursued them. para que ninguém o perseguisse. See, God is keeping His promise to Jacob. Deus cumpriu sua promessa na vida de Jacó. He said He wouldn't leave him. Ele falou que não deixaria, He would be with him wherever he went. que ele estaria com ele onde quer que ele fosse, He would watch over him. que ele cuidaria dele. And because God is faithful E porque Deus é fiel, and He cannot deny Himself, ele não pode se negar, He kept His word ele manteve a sua and palavra protected Jacob. e protegeu a Jacó. Okay, continue please. E disse-lhes seu pai Jacó: Vocês estão tirando meus filhos de mim. Já fiquei sem José, agora sem Simeão, e ainda querem levar Benjamim. Tudo está contra mim. Okay, I'm sure if you haven't said these words, Tenho certeza que se você não falou essas palavras, you have thought it at one time or another. você já pensou alguma vez ou outra. Everything is against me. Tudo está contra mim. Everything is against Tudo me. está contra mim. This is when we believe not. Isso é quando a gente não acredita. When we lack faith Quando a gente não tem fé and we ignore God, e a gente ignora Deus. we begin to think A gente começa a achar everything is against que me. tudo está contra nós. All my troubles, Todos esses problemas, all the opposition, toda essa oposição, everything is against me. tudo está contra mim. But the word that we started with tonight said, Mas a palavra que nós lemos essa noite diz: if we believe not, se nós não formos fiéis, God stays faithful Deus Aleluia. continua fiel. because He cannot Porque Ele não pode deny Himself. Ele não pode se negar. Jacob thought that all this was happening to his children. Deus pensou que tudo isso que estava acontecendo com a família dele, com os He, filhos he, dele, he looked at all the ele circumstances olhou para a circunstância and this is what he said. e isso foi o que ele falou. Everything is against me. Tudo está contra mim. But what he forgot Mas o que ele esqueceu was what God had promised. foi o que Deus prometeu para ele. That He would be with him wherever he went, Seria com ele onde quer que ele fosse, that He would watch over him, que ia cuidar dele and that He wouldn't leave him until he had done what He had e promised. que não deixaria até cumprir sua promessa. And because God is faithful, Porque Deus é fiel, He cannot deny Himself. Ele não se nega, He cannot contradict Ele não se Himself. contradiz.
So, brother, sister, Então, irmãos e irmãs, when you begin to think everything is against me, quando você começar a pensar, tudo está contra mim, you are wrong. você está errado. You are wrong. Está errado. You're saying, God, what you promised in the Word Você está falando, Deus, o que você prometeu na sua is palavra not true. não é verdade. But let's look at the next Nós verse. vamos ver o próximo verso. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. The flesh says everything is against me. A carne diz que tudo está contra mim. But the Spirit says, Mas o Espírito, we know that in all things God works for the good of those who love Him. o Espírito diz que nós sabemos que Deus age em todas as coisas para aqueles que o amam. In all things. Todas as coisas. Everything is not against you. As coisas não estão contra você. But in all things, Mas todas as coisas. God is working for your Deus está good. trabalhando para o seu bem. God is working for your good. Deus está trabalhando para o seu bem. Faith gives you the victory. Fé te dá a vitória. God is faithful. Deus é fiel. And He cannot deny Himself. E Ele não se nega. He cannot contradict Himself. Ele não se contradiz. He cannot say one thing Ele não fala uma coisa and do another. e faz outra coisa. God has said Deus disse that in all things que todas as coisas, He works all of these things together for your good. todas as coisas cooperam para o bem daqueles que... Because you're one of His people. Porque Você é uma dessas pessoas. você é uma dessas pessoas. Because you're a Christian. Porque você é um cristão. He's working all things. Ele está trabalhando em All todas as things coisas. together for your good. Todas as coisas para o seu bem. God is faithful. Deus é fiel. He cannot deny Ele Himself. não pode se negar. And if that's true, E se isso é verdade, then the next verse, Carl. próximo verso. Que diremos, pois, diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? I like the echo here at the front. Brother and sister, Irmãos e irmãs, this is a logical conclusion. isso é uma conclusão lógica. The Word of God is logical. A palavra de Deus é lógica. It makes sense. E faz sentido. Is God God? É Deus. Is His power working for His people? O poder de Deus está trabalhando para o seu povo. Then, if God is for you, Então, se Deus é por você, who can be against you? quem pode ser contra você? Is there somebody greater than God? Tem alguém maior que Deus? God is God. Deus é Deus. God is God. Deus é Deus. God stays faithful. Deus permanece fiel. He cannot deny Himself. Ele não pode se negar. And if God is for E you, se Deus é por você, who can be against you? quem pode ser contra você? Who can be against you? Quem pode ser contra você? Satan and the demons may try to be against O you. diabo e os demônios podem tentar ser contra você, But because God is for you, mas porque Deus é por você, it gives us the victory again and again. Ele nos dá a vitória muitas vezes. Amen. Amém. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, ou angústia, ou perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada? Amen. Nobody's going to separate you from the love of God which is yours in Christ Jesus. Ninguém te separará do amor de Deus que é seu em Jesus Cristo. Nobody. Ninguém Will separate you from the love of God which is yours in Christ vai te Jesus. separar do amor de Deus que é seu em Cristo Jesus. The love of God has been given to you forever O amor de Deus foi dado a você para sempre in Christ Jesus. em Jesus It's Cristo. not a half a salvation. Não é metade de uma It's a salvação, full é uma salvation. salvação por inteiro. Because Jesus Christ did a perfect work on the cross for Porque you. Jesus Cristo fez um trabalho perfeito na cruz por você. Amen. Carl? Mas, em todas essas coisas, somos mais que vencedores, por meio daquele que nos amou. Pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes,
nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Hallelujah. Paul said, I am convinced. Paulo fala, eu estou convencido. Paul said, I am Ele convinced. fala, eu estou convencido. Are you convinced? Você está convencido? Are you convinced? Você está convencido? Because God is faithful. Porque Deus é fiel. He cannot deny himself. Ele não se nega. And neither anything that happens to you in the present, E nem as coisas que aconteceram no presente, nor anything that will happen to you in the future, nem as coisas que vão acontecer no futuro, will be able to separate you from the love of God, poderão te separar do amor de Deus, which is yours in Christ que é Jesus. seu em Cristo Jesus. I am convinced. Eu estou convencido. I am persuaded. Eu estou persuadido. I know Eu sei. that neither death Nem a morte, nor life, nem a vida, nor anything in all creation nem nada na criação will be able to separate a child of God pode separar um filho de Deus from the love of God, do amor de Deus, which is yours in Christ que é Jesus. seu em Cristo Jesus. If we believe not, Se nós não formos fiéis, He stays faithful Ele continua fiel, because He cannot deny Himself. porque Ele não se nega. And even if you don't believe this, Mesmo se você não acreditar nisso, it doesn't change anything. isso não muda nada, He has said it, porque Ele falou, therefore it's true. então é verdade. But God wants you to be comforted. Mas Deus quer que você seja confortado. God wants you to be strengthened by this. Deus quer que você seja fortalecido por isso. God wants you to know that your God is faithful Deus quer que você saiba que o seu Deus é fiel, forever para sempre, and ever. para sempre. Amen. Amém. Amen. Let's worship. Vamos adorar. Sorry.